Bom dia, a criança está assistindo a aula morrendo de sono. Hoje é dia de queimar os bacons. Dia de educação física, isso mesmo. Vou lá pegar uma garrafinha d'água enquanto o professor não entra. E daqui a pouco eu quero ver a Durdinha. Um, dois... Bora! Professor, acabou de chegar. Então, tchau. Hora da Duda queimar os bacons. E o panqueca ali, ó, só de olho. Ele não malha não, ele só fica olhando a irmã. Claro, né, mãe? É impossível ficar mais lindo do que eu já sou. Descanso, graças a Deus. Glória a Deus. Eu acho que ela não tá bem, não, gente. Já tô cansadão, só de ver ela malhando. Hoje ela tá queimando todos os bacons da semana, porque olha como ela tá cansada, gente. Tô gostando de ver essa aula. Queima os bacons da Duda. O panqueca é esperto, ele só fica te olhando, Duda, olha lá. Nossa, que legal. Ué! E o pai? Olha, gente, como ela tá certinho. Uhul! Levanta mais a perna, Duda. Isso! Uhul! Quem matou do hambúrguer no final de semana? Vambora, Duda! Isso mesmo! Descanso! É só botar os pezinhos pra trás, Duda. Isso é fácil. Precisa cair não, tá, amor? Só colocar o pezinho pra trás. Com 30. Gente, eu nunca vi uma criança tão desengonçada fazendo educação física. Só a Eduarda. Gente, depois de educação física, Eduarda dormiu. Ainda tem aula ali, ó. Eu tô passada, chocada. Se eu não chego aqui no quarto dela. Garota, você tem aula. Você tava fingindo. Eu não acredito, Eduarda. Pega aquele balão do... Ai, ai, ai.
Você me enganou, garota. Eu tô escutando um silêncio. Eu falei, gente, eu acho que a Eduarda dormiu depois dos exercícios de educação física. Você tava fazendo educação. Você tava fazendo educação física, mas abria tanto essa boca que eu achei que você tava no maior sono. Perdeu o material pra aula. Ai, meu Deus, e agora? Tô achando. E onde você pode ter botado isso, Duda? Se você só faz a matéria aqui. Corre na sala. Ainda bem que eu abri, né? Eita! Ainda bem que eu abri a gaveta. Gente, obrigada, mamãe. Obrigada, Laura. Boa aula. Gente, Laura. Panqueca, não deixa ela dormir de novo, não, Panqueca. Tirou mó sono depois da educação física, Eduarda. Que vergonha. Eu não dormi, eu tava acordada. Deu pra perceber. Eu tava. Uhum. Boa aula, tá? Tente. Não dorme. Oh! Faz bagunça, mas não dorme, por favor. Beijo, boa aula. Depois de queimar todos os bacons na educação física, o que, que ela faz? Põe os beiquinhos para dentro de novo. Ninguém recuperar tudo que perdeu, né, filha? YouTube não tá liberando os comentários. Eu não consigo mais ver o que vocês escrevem, o que, que vocês pedem. Não tô gostando disso. Tô com raiva do YouTube, porque ele não tá liberando comentários pra gente. Então a gente vai deixar algumas fotos na comunidade. Vocês vão lá e escrevem o que, que vocês querem que eu faça. Que eu vou lá ler todos os comentários da comunidade. E eu e a Duda vamos fazer aqui tudo que vocês estão pedindo, não vamos, Dudinha? Vamos fazer tudo que eles estão pedindo? Vamos. Hi, Lorena. Hi, how are you? Então, Lorenas, vão lá na foto da comunidade que nós vamos deixar. E escreve lá se não tiver comentário aqui nesse vídeo, tá bom? Um beijo, daqui a pouco voltamos. Boa tarde, galerinha. Passando por aqui, acabei de tomar meu banho. Fiz uma crepioca com cafezinho. Olha só, olha que legal. O papai está... Foi tomar o banho dele também. Dudinha está dormindo. Daqui a pouco eu vou lá. Fui lá no quarto dela perguntar se ela queria lanchar. Quando eu chego, ela está no maior soninho na cama dela. Vou comer minha crepioca para não esfriar. Daqui a pouco eu levo vocês lá para ver a Dudinha roncando. Beijo. Olha quem acordou, gente. Quantas horas você dormiu, filhota? 4. Só 4 horas, gente. Olha a carinha que linda de sono. Agora tem que tomar banho, hein? Silêncio. Tem que tomar banho. Gente, hoje tá meio friozinho, não tá, Duda? Ela vai dormir de novo. Tô deitada aqui na minha cama porque não tenho o que fazer agora de tarde, que eu já fiz tudo. E hoje tá meio friozinho, então eu tô cobertinha. Sabe fazer copinha mesmo. Mas que copinha ficou mais? O que você tá falando aí, sua maluca? A Mariana. Depois de 1.500 anos que a gente fala. Nossa, quanto tempo que você não fala com a Mariana? Acho que desde antes da quarentena, né? É muito antes. Que houve que a Mariana sumiu, Jesus? A Mariana desapareceu da vida. Oi, Mariana. Que lindo, Duda. Você tá brincando paper de squish. Quê? De fazer. Olha o paper squish que eu fiz. Gente, agora ela tá viciada nisso. Ela passa o dia inteiro fazendo isso. Que fofucho. Só que não dá pra apertar, porque é muito pequenininho. Eu tô fazendo assim. Ah, e ficou muito maior, né, Duda? Não. Tá mesmo tamanho. Não, é porque agora tem um quadrado em volta. Mariana, não. Ah, mas vai ficar feio. Vai só no formatinho da pizza. Vai ficar tão lindo. Muito pequeno, assim. Mas se você fizer uma fatia de pizza grande, não vai, né, Duda? Mas já fica pequeno. Ah, meu Deus.
Aí esse aqui vou fazer. Eu só vim aqui falar uma coisa com você, que eu tô escutando você conversar com a Mariana, você falar isso aqui. Eduarda, você tá com a mesma roupa desde de manhã. Você fez educação física e você ainda não tomou banho. Você já almoçou, você já lanchou, você já fez um monte de coisa, mas banho você não tomou, né, minha filha? Tomei. Você hoje não me escapa do banho, não. Nem que você vai tomar banho 5 horas da manhã, eu te jogo dentro do banheiro. É o segundo dia que você não toma banho. Tomei banho. Escutou? Então tá. Então daqui a pouco você para aí com a Mariana pra você jogar uma aguinha no corpo. Beleza. Tá bom? Que os inscritos estão só te sentindo depois o cheiro daqui. Depois ano que vem? Eles estão sentindo já o cheiro daqui. Não, ele tá cheirosa. Eu vivi mais cheirosa, mas banho não tomou. Mas é cheirosa. Então tá bom. Brinca beijo. Só mais um pouquinho, daqui a pouco você vai tomar banho, tá? Ok. Beijo. Beijo. Gente, tá muito fofo, Duda. Qual é, mãe? Oh. Constrangedora essa parada. A galera vai me zoar, certeza. Olha quem não escapou do banho. 1h35 da manhã. Eduarda e a tomou criança banho. Vai tomar banho. Que delícia. Aproveita e se despede, porque daqui a pouco você já vai dormir. Beijo, gente. Nossa, olha a felicidade porque ela foi tomar banho. Vai, Lorena! Abaixo, beijo, boa noite. Vai, Lorena! Louca!